Vocês estão sabendo que a gente gravou nos últimos nossos programas em diversas localidades não propícias a gravações de programas. E a gente voltou pra cá agora hoje, um ambiente tranquilo. Um ar de calmaria no ar. Mais ou menos, né? Beleza. Não tem roteiro, não tem o teleprompter, então vai se fuder. E hoje a gente tá aqui de novo, editando o de junho, que vai sair daqui a pouco. Né? Só a gente tá aqui meio pra avisar vocês, inclusive vai ter novidade, bastante novidade. Que é o nosso amigo aqui, ó, escravo de nós todos, desenhando, fazendo algumas animações, porque a gente entendeu que internet é ultrapassado. O negócio é desenhar na mão, não é verdade? Então vamos chamar ele aqui. Ó, entrada triunfante errada. Pra gente conversar um negocinho ou outro com ele aqui. Um negocinho. É assim que a gente fala na minha terra, negocinho. Lobo, esse aqui é o nosso escravo particular. Tem um criado mudo, tem um escravo criado, várias coisas. Lobo, você desenha pra gente, você desenha pra Weed aqui, pra essa porra que não sei porque não falhou ainda. Sei, e pra um monte de banda aí que não te paga porra nenhuma. Fala dessa sua experiência pra nós. Expõe o seu trabalho, suas ideias. Fale pra gente. Rápido. Vocês deveriam começar a pagar pra mim. Isso é bom. Porque eu não tô bêbado o suficiente. Aí, ó, viu? Problema número um. Em junho vai ter um negócio diferente. Esse nosso amigo aqui vai fazer intervenções, apesar que eu odeio essa palavra, odeio. Não fala disso. Intervenção artística, nada a ver, vai se fuder, né? Mas ele vai fazer um negócio muito bacana, que eu gosto muito, uns desenhos, umas coisas que vai entrar no meio do vídeo e vai ficar muito legal, porque eu já vi como é que vai ficar, então vai ficar muito legal. Você tá produzindo os quadrinhos aí, fala de umas paradas aí, dessa intervenção e dos seus quadrinhos. Porque quadrinho é o futuro, você tá sabendo disso, né? Quadrinho é o futuro, cara. Essas coisas de fazer desenho pra camiseta de banda, de... Já era. Não dá dinheiro não. Quadrinho também dá porra nenhuma, né? Mas... Mas vende, pelo menos. Vende alguma coisa. Vende. É. Você vendeu bastante aquele lá, né? Cara, eu vendi todos. Aí, ó, 50, mas vendi todos. Alguma camiseta que você desenhou pra onde vendeu todos? Não. Cara, eu acho que não. Acho que você desenhou pra eles porra. Eles deram, né? Um monte de mentiras. Tô até filho da puta. Vem os negros de banda aqui, eles dão, né? Eles dão. Camisa que não vende. Os banda tá ruim. Dá vergonha, cara. Eu vejo os caras usando minha camiseta e falo, puta que pariu. Faz quadrinho, desencana. Eu não gosto de bullet points, igual na SPM fala, né, na apresentação de PowerPoint. Mas três motivos pelo qual você desenha, você joga essa sua raivazinha, esse coraçãozinho aí, ó. Neste aqui, ou nesse, não sei, você tem dois, mas me falaram. Que você desenha, você faz essas bosta tudo. Tá, isso é simples. Você bate com ele. Bate de novo. Vem sentimento de culpa. Você vai desenhar. Não tem mais nada pra fazer. Mas como é que é esse sentimento de culpa que eu... Eu tenho um sentimento de... Cara, é uma masturbação quando ela sai sem seio. Ah... Que o pau fica meio frouxo. Borracha. Aí você começa a pensar, vou desenhar? Você desenha? Não tem outra saída, né? Desenha na carteira, desenha essas porra. Isso valeu os três bullet points que eu falei, né? Acho que sim. Ô, Lobo, você desenha pinto pra cacete. Mas... Chupar uma xoxotinha é uma das suas especialidades, me contaram aí, a mulherada falou. Fala sobre isso. Cara, o gosto... Fala do seu gosto em relação a isso. Gosto é tudo, paladar. Gosto é tudo, paladar. Paladar é lindo. Quem gosta de comer tem que chupar. Quem gosta de comer tem que chupar. Isso aí é do vestibular, igual da outra lá, da funkeira que fizeram. Quem que disse essa frase? Vestibular do UNB do ano que vem. Quem gosta de comer tem que chutar. Tá lá, Lobo Ramírez. Alternativa D. Tchau.